Shalom! Você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Aqui é o Davidson Pignon, sou mestre em ciências da religião, pastor congregacional, professor de exegese bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica. E o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Podcast, Exegese e Exposição exegese on demand para você. Shalom, aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o Reverendo Binon nos traz uma tradução correta do salmo. E uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Mateus capítulo 26 Inicialmente leremos apenas os versículos 20 e 21. Mateus capítulo 26 Versículos 20 e 21. Assim nos diz o texto da palavra de Deus. E chegada a tarde, assentou-se à mesa com os doze. E comendo eles, disse: É verdade, vos digo, que um de vós me há de trair. Esse é um texto que fala para nós sobre estigmas que acabam é, ficando raízes na vida de algumas pessoas. É um texto que nós conhecemos bem quando. Estamos referindo aqui à última ceia do Senhor, em que ele indica o traidor, aquele que o entregaria, para que sofresse e morresse. E vamos tentar entender aqui o possível motivo que levou o coração de Judas a pensar, a maquinar e a, e a agir como ele agiu. Mas temos aqui um texto. Que nos prova isso. Judas Iscariotes passou para a história como o traidor. E até hoje, na nossa cultura, que ainda é baseada na fé cristã, a nossa cultura, ainda hoje, na, em época de festas juninas, tem o costume de colocar um boneco pendurado em algum lugar. E então, dizem: vamos malhar o Judas. E, claro, vão representar o Judas com alguma personalidade que traz algum tipo de, de ódio não é popular. Geralmente é um político. Colocam a máscara de um político naquele boneco e vão malhar o Judas. Vão malhar o político. Judas, ele ficou tão marcado por essa decisão terrível que ainda hoje. Toda a cristandade no mundo inteiro se lembra desse personagem com esse sentimento de alguém que estava simplesmente entregando o Senhor dos Senhores. E algumas, alguns detalhes dessa passagem e também do texto paralelo em João, que nós também veremos brevemente, vão mostrar para nós o que possivelmente estava palpitando no coração daquele que sim era discípulo do Senhor Jesus. Apesar de tudo, apesar de tudo, Jesus o amou até o fim. Mesmo ele tendo esse desejo de traí-lo. E a lição da vida de Judas, ela pode nos trazer ensinamentos espirituais Tremendos, desde que você esteja desejoso de realmente agradar a Deus na sua vida. Então vamos retomar aqui a leitura dos versículos 20 e 21, e vamos seguir também com a leitura e o comentário de vários versículos. Nós temos aqui, portanto, o versículo 20, chegada à tarde, assentou-se à mesa com os doze. Aqui se refere a Jesus. No momento de Páscoa, da ceia de Páscoa, ou dentro da cultura judaica, o que eles chamam de seder de pesar. É aquele jantar de Páscoa promovido pelo Senhor e pelos seus discípulos. Versículo 21. E: comendo eles, disse: É verdade vos digo que um de vós me há de trair. Jesus fala essa sentença sem rodeios. Fala diretamente o que iria acontecer, mas ainda não estava é, se referindo a quem o trairia. Versículo 22. E e eles entristecendo-se muito, começaram cada um a dizer-lhe: Porventura sou eu, Senhor. É claro que essa era uma pergunta retórica. Ninguém estava ali. É, se questionando se ele próprio havia traído Jesus. Quando pergunta, por acaso sou eu, ele estava na verdade, cada discípulo estava na verdade, querendo testificar para o próprio Senhor, mostrar para ele as claras de que: Olha, não fui eu, não sou eu que estou prestes a traí-lo. Não sou eu que tenho interesses escusos a ponto de negar a minha fé em Ti, negar tudo que eu aprendi na nossa caminhada até agora e trair o Senhor. Quando cada discípulo foi falando, porventura sou eu, ele estava na verdade atestando de que não era ele. Essa era a intenção do coração de cada discípulo. Mas veja como o texto continua. No versículo 23, ele respondendo disse: O que põe comigo a mão no prato, esse me há de trair. Lá no texto de João, no capítulo 13, é o um texto paralelo dessa passagem. Nesse trecho, nós vemos ali que Jesus se referiu ao pão, o pão asmo, o pão sem, sem fermento o que ele era quebrado e molhado ou no vinho ou molhado em algum molho específico da mesa de, da Páscoa e então era costume que ao molhar o pão comesse o pão e todos partilhavam dessa refeição juntos mas então Jesus disse quem vai me trair é quem estará compartilhando dessa ceia Juntamente comigo. Dentro da cultura judaica, quando você reparte uma refeição com alguém, especialmente uma refeição de Páscoa, era a, a festa mais importante do calendário judaico. Era a festa mais solene, inclusive, do calendário judaico. Era um ambiente não próprio para qualquer tipo de ação demoníaca. Era um ambiente em que exalava a santidade, era um ambiente que exalava o coração sincero perante Deus, para agradecê-lo profundamente pelo livramento que ele havia dado aos judeus lá no passado, tirando-os do cativeiro egípcio. Mas olha como o texto continua. No versículo agora 24: Em verdade, o filho do homem vai como acerca dele está escrito, mas ai daquele homem por quem o filho do homem é traído. Bom seria para este homem se não houvera nascido. Porque aqui temos uma situação bastante complicada para Judas. Ele estaria prestes a ser desmascarado naquele momento. Quando então Jesus disse, olha só, na verdade tudo que vai acontecer daqui para frente já era profetizado, é plano do Pai, tudo já está em pleno, em pleno controle do Senhor. O Pai sabe exatamente onde terminará. Esse caminho que vai começar a ser trilhado agora. Então o problema não é o que vai acontecer comigo, mas o problema é como estará a vida dessa pessoa que está tomando a atitude de traição. E não era traição a um político, não era traição a um pastor, a um rabino. A um homem de Deus, uma mulher de Deus, não era traição apenas a alguém que era justo, que era abençoador. Era traição ao próprio Deus encarnado, ao próprio Deus andando nessa terra, caminhando conosco, abençoando cada um de nós. E naquele momento, já no trajeto final de sua vida terrena. De sua vida humana, para carregar sobre si todas as nossas iniquidades. Tal qual o Cordeiro, que antes era imolado na própria situação de Páscoa no passado, o Cordeiro inocente, puro, era imolado para que os judeus pudessem, através do seu sangue espargido, ser protegido, ser salvo. Atravessar o mar vermelho a pés enxutos, e então ser completamente transformado e salvo pelo Senhor com forte mão, e em situação não apenas semelhante, mas até mais grave, quanto o próprio Deus pisando aqui na terra, agora estava prestes a ser traído. Para o homem que andava com ele, que comia com ele, participou de todos os dramas e embates de Jesus com fariseus, testemunhou curas miraculosas, viu coisas inefáveis que cada um de nós, com o um coração mais devoto, Desejaria ter visto também. Quem de nós aqui nunca sonhou ou desejou ver o próprio Senhor Jesus andando aqui em carne e osso? Quantos de nós não desejava isso? Ter o privilégio que Judas Iscariotes teve. Conviver com o próprio Deus encarnado aqui na Terra. E olha aqui o que o texto diz, o quanto isso é grave. Veja aqui o versículo 25: Respondeu-lhe Judas. Olha o que Judas respondeu. E respondeu-lhe Judas o que o traía, e disse: Porventura sou eu rabi. E então Jesus disse: Ele disse, Tu o disseste. Veja o nível de hipocrisia em Judas, ele sabia que era ele, assim como Jesus sabia que era ele, ele sabia o que ele havia feito. Nós vemos que, um pouco antes de começar, o, o ceder de peça, o, o jantar de Páscoa, Judas já havia ido conversar com os saduceus, com fariseus principalmente, e combinar ali o preço da traição. Todos conhecemos qual era o preço da traição: 30 moedas de prata. Mas o que nem todos sabem é que 30 moedas de prata era o valor de um escravo. Era assim que Judas via. O Senhor Jesus. Era um escravo como qualquer outro. Um homem comum, sem valor social. Não tinha valor, talvez, porque a dúvida já estava implantada no coração de Judas. Ele olhando ali Jesus falando de modo normal, quem sabe brincando com os discípulos, fazendo uma piada ou outra. Mas na hora séria, Jesus agia de modo sério, pregava de modo sério, abençoava. Em todo o seu ministério, o Senhor Jesus, Ele deixou aos discípulos a perceberem quem de fato Ele era. E Judas, ainda assim. Estava com o seu coração tão fechado, tão petrificado, que ele só conseguia perceber que Jesus era um ser humano qualquer, como um escravo. Já que ele não vai fazer o que eu desejo, já que ele que diz que é o Messias, não vai pegar na espada e não vai arrebentar com o Império Romano, porque esse era o sonho. De todos os israelitas do primeiro século, que o Messias chegasse para pisar poderosamente sobre o Império Romano e acabar com a dominação romana, como havia acabado com a dominação egípcia lá atrás, na época da Páscoa. Esse era o sonho, talvez, de Judas. Bom, já que Jesus. Só fala de amor, só fala de perdão e não fala de vitória sobre o Império Romano. Acho que eu entrei no grupo errado. Acho que eu estou aqui com um bando de pé rapado perdedor que não vai me levar para lugar nenhum. Oh, mas eu sou um cara inteligente. Eu sou um cara esperto. Afinal, eu cuido aqui da sacolinha aqui, das ofertas que o Ministério recebe, e eu consigo tirar um pouquinho que uma vantagem aqui. Sabe, agora chegou a hora de eu tirar uma vantagem maior. Não é só pegar alguns centavos aqui para ter um pouquinho mais de conforto comparado com os outros discípulos. Eu quero mais. Quem sabe alguém vai me pagar. Para eu entregar logo a Jesus, eu tiver uma vantagem ainda maior. E então Judas entrega a Jesus, negocia a entrega de Jesus por 30 moedas de prata, o preço de um escravo, como eu disse, porque era assim que Judas enxergava Jesus. Meus amados, Quantas vezes vivemos na igreja, abrimos a boca para dizer que servimos a Jesus, que nós amamos a Jesus, quantos cânticos nós apresentamos aqui no altar de Deus, nós cantamos hoje mesmo um cântico que dizia que o nosso coração está completamente entregue a Jesus. Mas quantas vezes, assim como Judas. Nós estamos no ambiente propício, no ambiente adequado, mas o nosso coração não está inteiramente entregue ao Senhor. O texto que nós lemos no começo do culto fala sobre isso. O resumo da lei é que eu esteja servindo ao Senhor, amando a Deus de todo o meu coração. O profeta Jeremias também falando. As palavras do próprio Deus, do próprio Pai, ele disse: que nós devemos nos entregar e servir ao Senhor, amá-lo com todo o nosso coração, buscá-lo com todo o nosso coração. Judas não conseguiu entregar todo o seu coração a Jesus, por isso ele achou que podia levar alguma vantagem material com isso. Há, inclusive, uma teoria que talvez tenta trazer um pouco de panos quentes para a atitude de Judas. Uma teoria que hoje é popular no meio acadêmico, mas ela foi levantada por um livro, por o um Evangelho apócrifo de Judas Iscariotes. Seria toda a narrativa da crucificação de Cristo, mas na perspectiva de Judas. É um livro apócrifo. Mas nesse livro diz que a motivação do coração de Judas era de que, já que Jesus não vai de verdade levantar a espada para poder lutar contra o império, como de fato ele é o Messias, eu tenho fé de que ele é o Messias, eu vou criar uma situação aqui, eu vou então aparentemente traí-lo, qualquer coisa que me derem serve. Mas o que eu realmente quero lá no meu íntimo é que Jesus se desperte e pare de ficar falando em perdão, em amor, em caminhar a segunda milha, em dar a outra face para Romanos. Mas de repente, se eu fizer isso, Jesus se levanta, mostra quem de fato Ele é, o Messias Todo-Poderoso, e com o sopro da sua boca, ele acaba com todo esse império pagão. E romano que nos escraviza. Pode ter alguma lógica. Mas, novamente, eu digo, a fonte não é confiável. É um evangelho apócrifo. É um evangelho que não teve inspiração canônica para ser produzido. Não sabemos exatamente de onde Judas veio, talvez de uma cidade chamada é, Cariontes. Não sabemos exatamente, está muito incerto tudo isso, mas o fato é: Judas estava com Jesus, aprendeu com Jesus, ou pelo menos teve a oportunidade de aprender com Jesus, mas o seu coração não estava entregue ao Senhor. Lá em João capítulo 13, você vai ver que por duas vezes, se você puder abrir lá, João capítulo 13. Por duas vezes o texto diz que Satanás entrou e agiu sobre Judas. A primeira referência está no capítulo 13, versículo 2 de João. E acabada a ceia, tendo já o diabo posto no coração de Judas Iscariotes, filho de Simão, que o traísse. Então começa com a ideia nascendo no coração de Judas. E agora adianta mais um pouquinho, você vai ver aqui, o versículo 27, capítulo 13 de João, versículo 27. E após o bocado, o bocado do pão molhado, entrou nele Satanás, entrou em Judas Satanás. E disse-lhe, pois, Jesus, o que fazes, faze-o depressa. Satanás começa a trabalhar no coração de Judas, Colocando a ideia inicialmente, a ideia da traição. Seja lá qual foi a mentira que Satanás falou para Judas e ele acreditou. Ora, a Bíblia diz que Satanás é mentiroso e é o pai da mentira. Ele mente desde o princípio. Você acha que fake news é coisa nova? É coisa da atualidade? Não é. Fake news é tão antiga quanto a humanidade. Agora que por diversos motivos o povo está querendo dar muita ênfase a isso. Mas a mentira, a fake news, ela é tão antiga quanto a humanidade. Sabe-se lá o que Satanás colocou no coração de Judas. Mas você sabe qual era a origem dessa ação que Judas estava fazendo já com o seu coração totalmente tomado por Satanás, ele então sai do ambiente da ceia de Páscoa e vai ali com os sacerdotes, os líderes religiosos, fazer o pior ato que um ser humano podia fazer. Judas entrega o Senhor Jesus e tudo mais o que acontece após. Esse momento de ceia, de última ceia, nós já conhecemos. Nós vamos celebrar daqui a pouco, ó, daqui a alguns minutos. A lição que eu quero trazer de Judas para você, meu irmão, para a minha vida também, ela é muito simples e ela é uma só. Infelizmente, Satanás, ele é tão sujo. Que ele pode nos enganar a ponto de acharmos que, porque estamos no ambiente santo da igreja, porque estamos no ambiente de serviço ao Senhor, no ambiente de espiritualidade verdadeira, real, porque estamos, talvez, tendo acesso às doutrinas bíblicas que são santas e abençoadoras e são a verdade. Porque conhecemos o que a Bíblia fala sobre Jesus, que é o caminho, a verdade e a vida, nós podemos nos enganar. Achando porque dizemos o nome de Jesus o tempo todo, nós de fato estamos com o coração totalmente entregues a Ele. E meu amado, minha amada, se não temos o coração totalmente entregues a Ele, não importa se estamos numa ceia de Páscoa, não importa se estamos numa vigília de avivamento, não importa se estamos numa igreja que cultua a Deus verdadeiramente, mas se o nosso coração não está completamente entregue ao Senhor, nós podemos dar brecha para Satanás entrar e fazer a arruaça que ele quer fazer na nossa vida. Satanás destruiu a vida de Judas Iscariotes. Judas já, jamais se arrependeu. Judas sentiu remorso. Joga as 30 moedas, porque ele percebeu o que de fato ele havia feito. Joga no chão, joga tudo fora. Ele vai se enforcar. Alguma coisa acontece, ele calculou mal, talvez desesperado. Pelo seu remorso, ele se enforca. Talvez a árvore de onde ele se pendurou não aguentou o seu peso. Ele cai da árvore e rola por um, bar, por um barranco e tem o seu corpo dilacerado por essa queda. Satanás destruiu a vida de Judas Iscariotes, porque Judas não estava perto o suficiente do Senhor Jesus apesar de andar com ele todos os dias. O quanto a nossa vida precisa estar próxima de Jesus. O quanto o meu coração, eu preciso ter certeza de que eu estou entregando -o completamente nas mãos do Senhor. Para que Satanás não tenha acesso a prechas na minha vida. Porque eu preciso estar seguro, totalmente seguro, totalmente protegido pelo Senhor Jesus. Amém? Então, não fique a, vindo à igreja apenas por uma questão de religiosidade. Eu, não, eu como pastor auxiliar, o pastor Hidalo, como pastor titular, titular de nossa igreja, nós não precisamos que você venha para cá bater o seu cartão e dizer, olha, estou aqui. É claro que vamos sentir a sua falta caso você falte demais. Mas não é esse o foco da sua vinda aqui à igreja. Você não deve vir aqui só porque você tem um cargo e você é uma pessoa responsável e precisa vir para poder dar cabo ao cargo e à sua responsabilidade assumida. O reino de Deus é muito mais do que isso. O reino de Deus é um coração totalmente entregue e submisso a Jesus e ao Pai, ao próprio Deus. Ativismo religioso não salva ninguém, como não salvou Judas, e não salvará nenhum de nós. O que nos salva é estarmos perto com o coração completamente entregue ao Senhor. Por isso você precisa hoje, quanto daqui a pouco vai participar da ceia do Senhor, fazer um alto exame no seu coração. O quanto, Senhor, eu estou servindo a Ti apenas de boca, apenas por tradição, apenas porque eu sou apegado às tradições do passado dessa igreja, que é um passado rico. Mas isso não me dá substância espiritual. Isso não, faz, não me faz ficar próximo do Senhor. Que a lição errada de Judas, o erro de Judas e a lição que dele decorre possa ser aprendida por nós. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e, quem sabe, até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou o Davidson e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.